Dia de feira aqui, no Arizona. Eu tenho coragem, gente. Eu não tenho coragem. Sou muito cagona pra ir nos brinquedos, gente. Muito cagona. Demais. Mas eu fui aqui, ó. No teleféricozinho ali eu fui. Naquele que roda ali eu fui. Eu fui em alguns. Parque neste carrossel. Gente, olha o tamanho dos bichinhos. E aqui o pessoal ganha mesmo, viu? Isso aqui é um parquinho de bairro.